Eu estou a lidar mal. Aqui estou a lidar mal, porque lá o calor é diferente, é um calor... Mais úmido, não é tão seco como este. Estão a procurar beber água? Já beber muita água. Água e cerveja, água e cerveja. Água e muita cerveja. Está muito abafado. Não tem muito sol, mas está muito calor, um calor abafado que faz até mal a gente um pouco. A gente fica um pouco, se não tomar muita água, fica desidratado. Entendeu? É isso que faz, bebe muita água. Bebe muita água, porque o sol, a praia está maravilhosa, mas o calor está muito forte. Portanto, esta massa de ar é muito quente e seca, portanto, vai resultar numa subida das temperaturas, portanto vamos ter temperaturas muito elevadas. Já emitimos aviso vermelho para hoje nos distritos, portanto aqui da região norte e região centro, no litoral até a Leiria. Neste momento Lisboa e o Alentejo e o Algarve ainda não estão sob aviso vermelho. Entrarão amanhã, onde esperam uma subida ainda das temperaturas, com valores de temperatura máxima que podem atingir pontualmente 45 graus. Em alguns locais. As revistas de clima dizem, eles demoram sempre muito a mudar os recordes. Sim, normalmente. Devido ao tempo muito seco, umidades relativas muito baixas, não só durante o dia, mas também durante a noite. Também temos hoje vento relativamente forte no Algarve e na Serra de Monchique e também durante a noite no interior norte e centro nas serras também pode soprar mais forte. O risco de incêndio está com valores muito elevados a máximos. Ai, estava horrível. Mas no Porto já teve 39. No Porto. O modelo estatístico que utilizamos nas temperaturas está a prever, em alguns locais, cerca de 46 graus. Portanto, o recorde absoluto para Portugal está ligeiramente acima dos 47 graus, na Amareleja. Portanto, está próximo desse valor. Não sabemos se vai bater o recorde, há essa possibilidade, mas esta situação, a nebulosidade elevada, pode às vezes interferir com as temperaturas máximas devido à possibilidade de bloquear alguma radiação e, portanto, as temperaturas até podem ser abaixo desses 46 graus previstos. Bom dia.